ele se vê obrigado, pela sua própria existência, a transmitir para outro. Homem apaixonado, mulher apaixonada, os seus ideais não aguentam ficar calados. Tem que falar. Né? Se não fala, ele processa de enfermidade mental. Tem que falar para a amiga. Mas eu estou apaixonado por ele. Tem que falar. Ah, se nessa coisa você vai arrotando, arrotando, arrotando. Aí tu pega desde os adolescentes para a colonial, vou para a Europa, obtém informações das chamadas ideias iluministas, tudo iluminado. Conhecimento, meu conhecimento por ele, tudo breaca. Aqui não tem ninguém, então. Eu acho a questão de matemática. Eu estudava matemática, eu dei aula de matemática durante 5 anos. A minha de matemática aqui. Deu aula? Deu aula. Corrida, viu? Você formou em matemática? Não, fiz escola técnica na época. Aí eu dei uma fase de enfermidade. Passei 5 anos de aula. Xiii, matemática? Eu disse,